Bom, vamos para o nosso giro de notícias? Roda já volta a conversar com o doutor. Já voltamos com o doutor. Os dirigentes esportivos seguem buscando soluções para enfrentar a crise provocada pela pandemia do novo coronavírus. A Federação Internacional de Futebol apresentou a proposta para que as equipes possam aumentar o limite de 3 para 5 substituições durante uma partida. A iniciativa, que valeria para a atual e também para a próxima temporada, visa ajudar os clubes a enfrentarem o calendário apertado devido à paralisação das competições. Para entrar em vigor, a proposta ainda deve ser aprovada pelo Conselho Internacional de Futebol. Uma vez concretizada a aprovação, caberia às federações e ligas locais optarem por adotar ou não o aumento do número de mudanças de jogadores por jogo. O Arsenal é a primeira equipe do futebol inglês a retomar os treinamentos, mesmo sem que a quarentena decretada pelo governo britânico tenha chegado ao fim. As atividades no centro de treinamentos de London Coney foram realizadas com uma série de restrições, inclusive de acesso à imprensa, que só pode acompanhar a chegada dos jogadores. Os atletas treinaram por uma hora de forma isolada, nem as bolas de futebol foram compartilhadas. Além do Arsenal, Brighton e West Ham também reabriram um centro de treinamento, mas para uso opcional e sempre com apenas um jogador por vez utilizando as instalações. A Premier League estuda retomar o campeonato inglês em junho. Mas se o vírus fica no ar, não sei no que isso vai ajudar. Olha, a Fórmula 1 teve o cancelamento de mais uma prova. O Grande Prêmio da França, que seria realizado no dia 28 de junho no tradicional circuito de Paul Ricard, foi oficialmente cancelado devido às restrições impostas pelo governo francês diante dessa pandemia do novo coronavírus. Com isso, a temporada da categoria deve ser iniciada entre os dias 3 e 5 de julho com a corrida da Áustria, muito provavelmente com portões fechados. Na sequência, o circo da Fórmula 1 seguirá para o circuito de Silverstone, na Inglaterra, com um evento acontecendo no dia 19 de julho, também sem presença de público. Enquanto as principais competições esportivas do mundo já começam a pensar na volta, o governo do Tajiquistão anunciou que todos os campeonatos do país estão suspensos a partir da semana que vem. Com a medida, agora apenas 4 países mantêm os campeonatos nacionais em atividade: Belarus, Nicarágua, Taiwan e Turcomenistão. País que, inclusive, proibiu, por lei, o uso da palavra coronavírus. Ah, como se isso fosse ajudar Santa alguma coisa. Santa ignorância. Olha que beleza. É.